Olá, Brasil! Olá, Santa Bárbara do Oeste! Sejam todos bem-vindos! Estamos começando mais uma edição aqui do Jornal da TV SB Notícias nesta sexta-feira. Sejam bem-vindos! Obrigado pelo carinho, obrigado a você que nos acompanha todos os dias aqui nas edições do jornal que mais cresce em todo o mundo. É o Jornal da TV SB Notícias no canal da TV SB Notícias. É o Grupo Brasil de Comunicações. E você vai participar aqui junto com o Nilson Araújo através do nosso WhatsApp. Reclamações, denúncias, flagrantes, elogios, sugestões também valem. Através do nosso WhatsApp 997-82-4426, tá certo? 997-82-4426. Vai se inscrevendo aqui no canal da TV SB Notícias. Clique aí no gostei e ative o sininho. Compartilhem a edição de hoje aqui do nosso telejornal. Aê, olha aí, clica no sininho e boa sorte, né? Vem comigo, vamos em frente que atrás está cheio de gente, meu povo. Olha, daqui a pouco você vai acompanhar aqui informações sobre um acidente que ocorreu hoje pela manhã aqui na Avenida Santa Bárbara, em frente ao shopping. Daqui a pouco nós temos imagens exclusivas aqui dentro do nosso jornal. Mas enquanto isso, outro acidente lá em Americana. Uma aeronave de pequeno porte, olha aí, pegou fogo ontem lá no aeroporto da cidade americana, hein? Duas pessoas feridas, uma pessoa com queimaduras de segundo grau, hein? Que perigo, que risco, hein, minha gente? Essas duas pessoas passaram apertos, hein? Olha aí, muita gente ali que inclusive socorreram, o corpo de bombeiros esteve no local, também dando todo o apoio. Essa aeronave de pequeno porte caiu, pegou fogo no aeroporto municipal da cidade americana. Foi ontem pela manhã, por volta das 8h50 da manhã. Ela era ocupada por dois homens, um deles passageiro, que teve essa queimadura aí de segundo grau, foi socorrido, enquanto o outro piloto dispensou o atendimento médico, segundo informações dos bombeiros, né? Olha aí, a aeronave, ela embicou, né? E como se fosse um capotamento, viu? Ela acabou, depois que ela caiu de bico ali, ela pegou fogo, né? O comandante lá dos bombeiros, o capitão João Paulo Lazo, informou que foi muita sorte dessas duas pessoas, uma vez que a aeronave já estava um pouco mais baixa, né? Essa aeronave, ela saiu de Atibaia e fazia um voo de reconhecimento até a cidade de Americana. Essas informações que nós obtivemos aí foi com um piloto de 69 anos. A queda aconteceu a cerca de 2 a 3 metros da pista após uma rajada de vento, hein? Olha que perigo, hein, minha gente? Que perigo! Olha como é que ficou aí, né? Destruiu completamente a aeronave, como você vê aí nessas imagens aí, aqui do nosso jornal da TV SB Notícias. Olha aí, o corpo de bombeiros, muitas pessoas ali que tiveram também dando toda a assistência ali, os primeiros socorros. Mas olha, todo cuidado, toda cautela ainda é pouco, né? Não é verdade? É um risco. Essas pessoas, inclusive o rapaz que teve a queimadura de segundo grau, esse rapaz ele foi levado até o hospital municipal do Dr. Valdemar Tebaldi, mas certamente agora será encaminhado para um hospital de referência que cuida desses casos, né, de pessoas vítimas de queimaduras, né? Porque a queimadura dele foi de segundo grau, foi um pouco mais grave, e o piloto não teve nenhum tipo de ferimento, né? Graças a Deus, né? Menos mal, mas danos materiais, né? E claro, a pessoa que se queimou, tomara que se recupere o quanto mais rápido. Uma Land Rover e um veículo Astra. Veja aí, imagens impressionantes. Veja aí, olha. Nem parece, nem dá para reconhecer o veículo, né? Impressionante. Os carros ficaram presos nas árvores ali no canteiro central da Avenida Santa Bárbara, em frente ao Tivoli Shopping aqui em Santa Bárbara do Oeste. Esse acidente
aconteceu por volta das 6 horas da manhã de hoje, sexta-feira. Essa Land Rover, olha o estado que ficou frontalmente esse veículo, né? A Land e o Astra, eles bateram bem no cruzamento da Avenida Santa Bárbara com a Rua do Petróleo, no Jardim Pérola. A Guarda Civil Municipal foi que atendeu a ocorrência. Segundo informações aí dos patrulheiros, essa Land Rover acessava a Rua do Petróleo com o sinal aberto, né? O sinal estava aberto para a Land, né? E só que daí vinha um Astra, que avançou o sinal vermelho da Avenida Santa Bárbara no sentido centro, e aí acabaram provocando esse acidente. Olha aí, o estrago que fez, hein? O estrago que fez nesse veículo. Esse é o Astra, né? O Astra, olha o estado que ficou. As duas pessoas que... tinha duas pessoas dentro do Astra, não é isso? E uma pessoa na Land Rover. É informação que nós tivemos aí, que essas pessoas foram levadas até o pronto-socorro Dr. Afonso Ramos, né, com ferimentos gravíssimos. Até nossa equipe está lá no local para acompanhar qualquer tipo de informação precisa para nós levarmos para você, internauta, que acompanha aqui o nosso jornal, tá bom? Imagens essas impressionantes da Avenida Santa Bárbara, imagens essas do nosso cinegrafista Giovanni Luiz, aqui do portal SB Notícias, hein? Olha, esse cruzamento aí já teve outros acidentes com motociclistas, né? Pessoas que infelizmente não resistiram ao acidente. Olha, você viu lá o pisca-alerta? Ficou até o pisca-alerta aceso lá do veículo, da Land, né, da Land Rover. E agora precisa ver, né, o que... Claro, houve a informação da guarda de que o veículo Astra teria avançado o sinal vermelho 6 horas da manhã, por isso é o cuidado quando você atravessa. Uma que não podia, né, não poderia ter avançado, é contra a lei, cometeu aí uma infração gravíssima, né? E aí, se de repente... poderia ter ocorrido aí também uma fatalidade. Todo cuidado no trânsito. Trânsito é assim, minha gente. Você tem que dirigir. Pode voltar para mim. Você tem que dirigir para você e para os outros também. Não é isso? Tem imagens, tem indicações aí de reportagens. Pode enviar aqui para a nossa equipe, para o nosso WhatsApp. Envie um vídeo, envie aí, né, fotos. Fique à vontade. O nosso WhatsApp é o 99782-4426, tá bom? Tá certo? Nosso produtor Davi, obrigado, bom fim de semana. E na segunda-feira a gente volta, olha, vai se inscrevendo aqui no nosso canal, a gente volta aqui no Jornal da TV SBN. Vamos lá pro estúdio da rádio agora? Programa Espaço Aberto às 11 horas, prestação de serviço pro nosso povo até 1 hora da tarde. Compartilhem aqui as notícias do SB Notícias. Mexeu com você, mexeu comigo. Tchau, meu povo. Valeu. Tchau.